Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos aqui, ó, aniversariante, rapaziada. Vou falar um bagulho pra vocês e deixa os parabéns pra ele. Vou deixar o Instagram dele na descrição, segue ele aí, mano. Deixa aí na descrição os parabéns e pra ele. Ah, Enzão, quantos anos tá fazendo? Fazendo 12 anos. 12 anos, tá criança ainda. Hoje é dia 12 de... Do quê? De outubro. Hoje é dia das crianças, rapaziada. Nós estamos indo lá no centro. Não, eu não sou criança. Não, ele é criança ainda. Vai, vai ser criança. Não, nós somos tudo criança, rapaz. Hoje nós vamos aproveitar o dia. Hoje é nosso dia, então tem que aproveitar, né, rapaziada? Aproveitar o dia aí. Estamos indo lá no campo que vai ter uns bagulho lá. Tá ligado, né, filho? O pai vai brincar lá, não quero saber. E hoje eu vou filmar tudo pra vocês. Vou encontrar uns amigos aí. Daqui a pouco eu vou estar filmando eles pra vocês também. Que nós estamos tudo enrolado, que tá ligado, Enzinha, criança, disse que vai brincar lá. Não, mas é isso, rapaziada. Vou gravar tudo pra vocês, uma takezinha aí. Tamo junto, é nóis. Sem mais relações e bora pro vídeo. Então, galerinha, só lembrando aí vocês, antes eu acabei esquecendo. Deixa aí na descrição, tô com a descrição na cabeça por causa desse vagabundo aqui. Rapaziada, deixa aí no comentário ideia de vídeo que eu tô sem meio... Sem conteúdo, hein? Deixa ideia que vocês acham que deve filmar aí no canal. Às vezes vocês dão em um comentário que dá pra fazer e eu não sei. Então deixe nos comentários. Eu vou estar gravando uns carros aí final de semana também. Esse final de semana não deu boa nos vídeos por causa da chuva. Eu ia gravar. Final de semana passado eu não gravei nada também por causa que eu fui viajar, jogar um jogo lá em Guaratuba. Daí cheguei cansado, acabei machucando o pé e outro dia já não podia gravar também. E esse final de semana não deu boa por causa da chuva. Mas deixa aí nos comentários ideia de vídeo aí pra nós gravar, vlog, sabemos o que aí. Pesquisa no YouTube também. E é isso, rapaziada. Curte a takezinha aí no vídeo. Tamo junto! Comes and goes. My weakness comes and goes. Mais um vlog aqui pra vocês. Estamos aqui com o João Vlog. Estamos aqui no aniversário. Estamos aqui no aniversário do Enzo aqui, ó. No rolê. Estamos aqui com o nosso patrocinador. Estamos aqui com a Isa. Fala alguma coisa, Isa. Beleza? Fala, salve, manda salve pro canal do João Vlog. Salve, galera. O canal do João Vlog, fala. Rumo a 2K. Como falei, rumo a 2K no canal do João Vlog. Rumo a 2K no canal do João Vlog. Aê, ó. Uma 3 mil, 1 milhão. 3 mil, 1 milhão. O quê? É, 1 milhão. Agora eu vou deixar para o dono do canal. Então, rapaziada, estamos aqui com o Enzo. Já jogamos aquela bolinha, né? Você tá ligado, né, mano? Ó, que legal, aí, rapaziada. Eu não vou brincar porque eu não sou... Olha o tamanho meu lá para ir brincar, né? O Enzo pode, é 12 anos. Não se esqueça, deixa os parabéns pro Enzo aí. Tamo junto, hein, rapaziada. Ó, que pia linda. Quem quiser o contato é só ir lá no Instagram dele. Tamo junto, rapaziada. Aí, rapaziada, tamo com o Juninho aí, truquei, que tá comandando a festinha aqui pra criançada. Manda um salve lá, Juninho. Daí, pesada, tudo bom? Tamo aí, ó, fazendo a alegria da criançada, que é o futuro nosso aí, ó. Correndo aí, ó, fizemos tudo meio no peito aí, mas tá aí, ó. É o que eu posso fazer, é o melhor que eu tô dando aí. E é isso aí, ó, vem a alegria dessas crianças aí. Beleza? É, valeu, tamo Juninho. Junto. Valeu. Vai. Ah, agora é o Enzo, rapaziada. Vai perder, bobeira, Enzo. Esse negócio tá girando. Ah, vai perder, Enzo. Que brisa boa, rapaziada. Ê, piazão, tentando. Ô, Lucão, você perdeu pro Enzo, cara. Tá fudido, daí. Não pode ser passadinha.
louco, Lucas! Vai, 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 vai! Perdeu! Não vale segurar, não vale segurar! Não vale! Você caiu? Ainda aí? Ele se defendeu? É a brincadeira! Isso! Bom, rapaziada, já brincamos um pouco e já mostrei uns vídeos do Enzo lá perdendo pro cara lá. Nada a ver aquele bagulho lá que aconteceu lá, ele tinha roubado nada. Vamos buscar um amigo dele pra ver se ele vai, vamos ver se ele vai, se não vir, nós vamos voltar aí de novo, é o primo dele. Mas é isso, rapaziada, espero que vocês estejam gostando do vídeo aí, deixa o seu like, se inscreve no canal e tamo junto, rapaziada, é nóis. Tamo aqui, rapaziada, não deu bom encontrar o Pia, viremos o mundo já de novo. Que calor, rapaziada do céu. Né? Deixou a blusa na avó dele ali, meio diferente. Mas é isso, rapaziada, se tiver mais alguma coisa pra gravar, eu vou gravar. Na hora que nós for embora, nós termina o vídeo, fechou? Galera, tamo aqui de volta em casa, já tá tarde, olha que dia lindo, nossa senhora. Aproveitei o dia com o Enzo, mano, aniversário dele e tamo junto, Enzo, parabéns, hein, mano, muitos anos de vida, que você possa realizar todos os seus sonhos, hein, tamo junto, meu cria, valeu por participar do vídeo, e hoje foi o dia com ele e com a Isa também, tamo junto, Isa. Então é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo, só foi um videozinho e uma resenha com a galerinha. Então é isso, rapaziada, espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Tamo junto e até o próximo vídeo. Nossa senhora, o pai é lindo. Pai é lindo. E se hoje eu tô a milhão, agradeço a Deus do fundo do coração por tudo que me concedeu. Espere o amanhã, porque tempo ele te deu. Nova fase, nível hard já. Pode...